Assuma as opções. Pô, você ligou para o proprietário? Queremos um escritório e um quarto para cada criança. Aí sim, hein? Vai contando tudo. Eu gostei de uma casa ali perto do Office Park. Que boa decisão. Tô livre amanhã se você ajuda para encaixar. Vai dormir. Eu não vi que você tava aí. Ainda deve ter mais deles lá dentro. Vou descobrir como entrar. Se me virem, vai acabar dando muito ruim. O que será que o Sr. Frio queria aqui? Então o Sr. Frio construiu a máquina aqui? Tira um cochilo. E a gente pode pegar o que quiser? Aham. Tô tipo criancinha em loja de transistor.
gente tá na pior! Barulho de alguém batendo. Será que é dali? Um dos cientistas não conseguiu fugir. Por que ele tentou chegar no painel? Deve ter alguma coisa muito importante nesse laboratório. Não para. O Sr. Frio atacou sem dó nem piedade. O crachá diz Dr. Theodore Upshot, diretor de pesquisas com criogenia. Então ele tinha uma trava no escritório. Malandro. Apesar dos perigos. Eu posso dizer que só dei margem para ele agir, mas foi margem demais. Eu tenho bastante culpa nisso tudo. A máquina que construímos é instável. Não passou por testes. Eu queria um mecanismo de segurança. Um anulador, caso Victor usasse a máquina para bancar Deus. O anulador enfureceu Victor. Ele me perguntou se eu tinha perdido a fé. Escondi o mecanismo em vez de destruí-lo, porque eu tenho medo dele e também do potencial da nossa máquina. Se estiver escutando, me perdoe. Por favor. Cadê a sala dele? O mecanismo deve estar em algum lugar por aqui. Piso falso? Beleza. Thank you.
Campanário, achei um dispositivo no laboratório Quartz. Tem a ver com a máquina do Sr. Frio e serve pra anular... alguma coisa. Eu vou levar. Bom trabalho. Estamos te esperando no campanário. Excelente. Os dados que o Sr. Hendricks nos forneceu têm tudo o que precisamos. Sempre achei que o Bruce não gostava de baile de máscaras por achar pedante. Ele dizia que achava de mau gosto, mas era por causa da corte das corujas. Bruce tinha bons instintos. Achou mais algo sobre o Sr. Frio no laboratório Quartz? Doutor Ferro Frio? Os capangas dele deram cabo de uns cientistas que estavam ajudando a construir uma máquina por lá. Ela já tinha sumido quando eu cheguei, junto com os equipamentos. Mas eu achei um mecanismo de segurança. O chefe de lá chamou de anulador. Se soubermos o que o Sr. Frio levou do laboratório, vamos poder nos preparar melhor para enfrentá-lo. Ô, Grandão, você tá bem? Tô sim. Por quê? Ah, com esse papo de Poço de Lázaro e Dionésio, eu... Eu tô bem. Sério. Jason, deixa eu ser uma boa amiga. Eu tô... levando. Valeu por perguntar, Babs.